Em 2016, o governo do estado enviou para a Assembleia Legislativa uma mensagem criando a Previdência Complementar. A mensagem foi aprovada. Agora, o governo do estado pretende modificá-la para se adequar à Prev Nordeste. Por conta disso, o superintendente da Previdência do estado do Piauí, Marcos Steiner, esteve nesta quinta-feira na Assembleia Legislativa para conversar com os deputados estaduais sobre o assunto. A mensagem está tramitando na comissão de administração, que é presidida pela deputada Lizier Coelho, do MDB. Em 2016, nós aprovamos a autorização e de lá para cá, a gente vem tentando montar a estrutura da Previdência Complementar dentro do estado do Piauí. Vários modelos foram sugeridos, mas nós optamos por criar, por aderir à Prev Nordeste, que é uma criação na Bahia, que foi uma ideia, inclusive, do governador do estado do Piauí, junto com o governador da Bahia, abrir o fundo de previdência da Previdência Complementar do estado da Bahia, para que eles possam receber outros estados, inclusive outros municípios. Daí denominou-se Prev Nordeste, que inclusive já está aprovada pela Previc, que é o órgão, a autarquia que cuida e que fiscaliza, que autoriza, que acompanha as previdências complementares, tanto as previdências complementares dos servidores como as previdências complementares dos bancos, as fechadas, certo? Então é esse órgão que fiscaliza. Ela já está autorizada para funcionar. O que está faltando a gente? A gente enviou para a Assembleia uma mensagem, mensagem número 7, já foi votada na CCJ, a gente está esperando que seja apreciada na comissão de administração e posteriormente para plenário, exatamente no sentido de alguns pontos, são mais ou menos 6 alterações que tem na lei de 2016, para que a gente fique adequado àquilo que a Prev Nordeste exige. É mais uma adequação para a gente ingressar na Previdência do Nordeste, na Prev Nordeste. Não altera o texto substancialmente, ela adequa o texto àquilo que a Prev Nordeste exige. Só isso, entendeu? Então a gente não tem uma alteração profunda na lei que foi aprovada. A questão da alíquota, por exemplo. A alíquota que nós tínhamos botado no texto original seria 8%, até 8%. Essa ficou 8,5%. Por que 8,5%? Porque a Bahia é 8,5%. Tá? Então é essa questão de nomenclatura, de diferença só, e algumas outras correções que é para ficar igual ao que diz o texto da Bahia. Não tem nada demais nesse acréscimo. E a gente espera, essa é uma das formas que a gente vai poder, no futuro, diminuir o déficit da Previdência. Os servidores que ingressarem, veja bem, só os servidores que ingressarem após a implantação da Previdência Complementar é que já entrarão nessa nova regra. Os que estão não se submetem a essa regra.